E aí, Bateras, beleza? Hoje eu vou falar sobre uma coisa que eu acho bem interessante, que às vezes não é muito explorado, que são as sonoridades diferentes na bateria. E eu vou demonstrar isso fazendo vocês fazerem apenas uma mudança, que é a mudança da mão direita para nós destros, para quem é canhoto vai ser a mão esquerda, que é as mudanças de convulsão aqui na mão direita. O que que é isso? Quando você aprendeu a tocar, provavelmente aqueles primeiros ritmos que você aprendeu conduzindo o ritmo aqui na mão direita em colcheias, ou seja, duas batidas por tempo. Então, provavelmente aquele primeiro ritmo que você aprendeu lá. Você conduziu em duas batidas por tempo. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e assim por diante. Se você começar a mudar essas sonoridades aqui, esses tipos de condução, colocando em outros tipos de figura, você, dentro do mesmo ritmo, você cria cores totalmente diferentes, e isso que é legal. Às vezes, se você não tem um vocabulário grande de ritmos, se você tem poucos ritmos, ainda não conseguiu desenvolver os outros, você fazendo simples mudança na mão direita, você já consegue explorar bastante coisa. É aquele ali do acreditar do básico bem feito, né? Então, às vezes, você só tem poucos ritmos aí, que você conhece poucos ritmos, mas se você fizer essas mudanças, você consegue ter uma cor bastante diferente, e a música que você vai tocar vai ficar bem mais interessante. Então vamos lá, eu vou demonstrar algumas. Eu vou pegar um ritmo como base para vocês entenderem. Provavelmente eu vou fazer um ritmo que todo mundo, a maioria das pessoas conhece, né? Eu espero que todo mundo conheça, que é esse aqui. Vocês viram que eu conduzi em colcheias, né? Duas batidas por tempo. Agora o que eu quero? Eu vou mudar. Eu vou mudar para semínima. Semínima é uma batida por tempo. Então eu vou conduzir esse mesmo ritmo fazendo somente uma, batendo uma vez aqui a cada tempo. Então o ritmo vai ficar assim, ó. Deu um som diferente, né? Agora eu quero mostrar umas coisas de timbre dentro disso aqui. Esse conduzindo em semínima é bastante usado com o chimbó aberto. Olha o som que traz, ó. Provavelmente você já escutou isso aqui em algum lugar, esse tipo de condução. Isso aqui é bastante usado, na maioria em pop e rock é bastante usado isso aqui. Outro timbre diferente fica bem legal, fazer isso no crash. Isso é bem rock and roll, assim, fazendo, conduzindo o mesmo ritmo, só que no crash. Fica assim, ó. Viram? Outro som diferente. Agora, só para ficar mais legal aí de vocês compreenderem, eu vou conduzir o ritmo em colcheia e depois vou conduzir em semínima e eu vou brincar com essas duas sonoridades aqui. Vamos lá. Um, dois, três. Eu fiz colcheia para começar, depois conduzi em semínima com o chimbó aberto, fui pro crash e voltei em colcheia. Tudo coisas bem simples que eu fiz aqui, mas vocês viram a sonoridade que deu dentro de um mesmo ritmo. Eu não mudei ritmo, não coloquei caixa nem bumba mais aqui, somente a mão direita. Legal, né? Vamos para um próximo. O próximo seria o seguinte, em vez de conduzir em semínima ou colcheia, eu vou conduzir em semicolcheia, ou seja, quatro batidas por tempo. Então esse ritmo vai ficar assim, ó. E mais rápido. Legal, né? Você viu? O mesmo ritmo também. Uma peculiaridade aqui da condução em semicolcheia é que você pode fazer com as duas mãos também, direita, esquerda. Eu prefiro que vocês, a princípio, tentem fazer somente com a mão direita. Por quê? Quando você tenta fazer com as duas mãos, você tem que saber certinho esse lance do toque simples aqui, quando uma mão vai para a direita, quando que a mão vai bate na caixa com a direita, quando bate com a caixa na esquerda. Então acho que pode complicar um pouquinho. Óbvio,
Se você quiser treinar, treina. Tem que treinar tudo. Mas, a princípio, eu peço para vocês fazerem só com a mão direita para facilitar, né? Depois, que vocês conseguirem desenvolver, mandem ver aí com as duas mãos, que é bem importante. E dá para brincar com bastante sonoridades diferentes, assim, utilizar chimbal condução, surdo e assim por diante. Mas isso fica para uma próxima aula. Então vamos lá, vou brincar um pouco aqui. Vou fazer em colcheia, vou fazer em semínima e vou fazer em semicolcheia. Vamos lá, 3, 4... Viram como fica legal? Outros tipos de sonoridades também, ó. Dá pra brincar isso de várias formas também. Você pode mudar chimbal condução aqui. Eu não quis fazer essa mudança, né? Fiz tudo só aqui no chimbal no prato. Mas já dá uma cor totalmente diferente pro ritmo, né? O que eu gosto de pensar é o seguinte. Quando você tá tocando em semínima, eu acho que a sensação que dá é que a música dá uma relaxada, né, ó. Quando você toca em semicolcheia, parece que ela está empurrando para frente. Colcheia é o normal, entre aspas, mas acho que é porque nós aprendemos em colcheia, então ele soa mais tranquilo. Vocês viram? Essas três tipos de sensações, eu acho isso bom pra caramba quando você tá tocando, você conseguir brincar isso. Uma estrofe você faz de um jeito, um refrão você faz de outro, um solo você faz de outro. Isso fica bem legal pra quando você tá tocando. Vamos lá, vou mostrar mais alguns aqui. As variações da semicolcheia. As variações da semicolcheia, a primeira variação que a gente aprende são a colcheia com duas semicolcheias. Então o som é esse aqui. Somando isso em quatro tempos, né? Aí colocando isso dentro do ritmo. Pra quem não conseguiu identificar bem isso aqui, vou fazer aqui no cobel pra vocês verem a sonoridade. O cobel tem um timbre bem diferente do chimbal aqui, vocês vão entender melhor, ó. Viram como dá um som diferente também? Mesma coisa, cria um outro tipo de movimento para o ritmo. Vamos brincar um pouco aí, semínima, semicolcheia e essa figura. Vamos lá, dois, três... sonoridade, bem da hora. Eu gosto bastante de brincar com isso. Mais uma, que é o seguinte. Agora, semicolcheia, semicolcheia, colcheia. O som é tá, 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 tá. E então, com o ritmo fica. Vou fazer aqui no cobel, o mesmo esquema também. Legal, né? Mesma coisa, vou brincar um pouco aí. Colcheia, vamos fazer semicolcheia e essa figura. Dois, três...
Mudei aqui, fiz um timbre totalmente diferente, né? Fiz no cowbell aqui, a semicolcheia. Vamos lá, então, para finalizar, o que eu gosto de fazer também é conduzir no contratempo. Ou seja, nas colcheias, né, eu vou tocar somente a segunda. Então, vai ficar assim, ó. Viram como dá um som diferente também? Se fizer isso no condução, fica bem legal, acentuando a cúpula, né? Eu tô colocando o pé esquerdo aqui na cabeça do tempo. Eu vou colocar no contratempo também, vai fortalecer bem esse contratempo, né? Fiz uma brincadeira aqui com todos os ritmos. E aí, gostaram? Vocês viram? Sonoridades diferentes dentro de um mesmo ritmo. Eu fiz 6 diferentes tipos de condução aí dentro das variações, né? Colcheia, semínima, semicolcheia, as 2 variações da semicolcheia, mais agora esse lance do contratempo aí. Existem vários outros tipos, cada um tem uma peculiaridade, vai soar diferente, então é legal vocês explorarem o máximo isso. Então, a dica que eu dou para vocês é, se você tem aquela listinha de ritmos aí que algum professor deu para vocês, pega a listinha e fala, vou tentar tocar esses ritmos aqui primeiro em semínima, tenta tocar todos em semínima, depois, vou tentar tocar todos em semicolcheia, aí vai tentando todas essas variações que eu passei. Quanto mais vocês fizerem isso, mais vocabulário vocês vão ter para brincar dentro da música que vocês estão tocando. Igual eu falei, vocês podem mudar de uma estrofe para um refrão, vocês fazerem essa troca, já vai dar uma cara totalmente diferente para a música. E não fica monótono você tocando sempre o mesmo ritmo aqui, travado, sem fazer essas mudanças, né? A música fica muito mais interessante e para quem está escutando vai ficar muito mais legal também. Beleza? Então é isso, valeu galera, obrigado aí pra quem assistiu, espero que tenham gostado, curtam o meu vídeo, compartilhem aí com os amigos e se inscrevam aí no meu canal aí que sempre eu tô postando vídeos novos pra dicas de bateria aí pra nós bateristas, beleza? Estudar pra melhorar, hein gente, vamos lá, valeu!